Outra pauta importante começa no domingo, dia 1º de outubro, e com ele, uma responsabilidade para o cidadão. Será realizada em todo o país a eleição dos novos conselheiros tutelares. Vamos saber na reportagem como estão os preparativos para a votação em Governador Valadares. Ei, você! Tá com saudade desse barulhinho da urna eletrônica? No fim de semana, você poderá ouvi-lo na eleição que escolherá os conselheiros tutelares. O órgão para o qual eles serão eleitos é o responsável por garantir que os direitos da criança e do adolescente sejam respeitados. O Conselho Tutelar é autônomo, mas atua em parceria com a assistência social do município, por exemplo. Uma vez identificada a violação dos direitos ou a possibilidade dela acontecer, os conselheiros são acionados. E a responsabilidade da assistência sendo acionada pelo Conselho Tutelar é receber essas crianças e esses adolescentes que estejam com o direito violado. Nesse caso, a gente já recebe quando o direito já foi violado, né? E aí, enquanto ainda não está e existe uma possível violação, aciona-se todos os equipamentos da assistência para trabalhar em conjunto com o Conselho Tutelar, né, para tentar fortalecer o vínculo da criança com aquela família, para estruturar e não ocorrer de fato a violação de direito. Em Minas Gerais, a importância do Conselho Tutelar é refletida em números que preocupam. Uma pesquisa da Secretaria de Estado de Saúde revelou que, nos 6 primeiros meses deste ano, foram constatados 620 casos de agressão, maus tratos e situações semelhantes. Os outros 871 são ainda mais graves, registros de violência sexual. A eleição que definirá os conselheiros tutelares acontece no próximo domingo, dia 1º de outubro. O horário de votação é de 8 da manhã até às 5 da tarde. Todos aqueles que se regularizaram com a Justiça Eleitoral até o dia 3 de julho deste ano podem participar da escolha democrática. São 4 locais de votação: o Colégio Ibituruna, a Faculdade Unipac, a Escola Municipal Padre Eulálio e também a Escola Estadual Israel Pinheiro. As pessoas que já votam no Colégio Ibituruna continuam votando no Colégio Ibituruna. E também os eleitores que estão da zona 119. Então, se você vê, né, que você é da zona 119, você vai se dirigir ao Colégio Ibituruna, que lá vai estar seu nome para votar para conselheiro tutelar. A Escola Municipal Padre Eulálio, ela atenderá os eleitores da zona 118. Então, quem é da zona 118, Escola Municipal Padre Eulálio. A Unipac, alguns eleitores, né, da zona 318, e a Israel Pinheiro, também, a outra parte dos eleitores da 318. Para votar, é preciso apresentar o título de eleitor e documento oficial com foto. Em Governador Valadares, dos 15 candidatos, 11 são mulheres e 4 homens. 10 serão eleitos para mandatos de 4 anos. Existem alguns critérios mínimos estabelecidos pelo Estatuto da Criança e do Adolescente para ser candidato. Entre eles, ter reconhecida a idoneidade moral, ter ao menos 21 anos, morar no município onde o conselho que pleiteia está localizado. Diferente do que acontece nas eleições municipais, a participação do eleitor não é obrigatória, mas é tão importante quanto. Todo mundo que vota normalmente, né, já as pessoas que estão com seus direitos eleitorais em dia, pode votar também nas eleições para conselheiro tutelar. E deve, né, porque é uma eleição muito importante para colocar ali na ponta quem está atuando com as crianças diretamente, né, as melhores escolhas possíveis, né. Então é muito importante que a população se mobilize para votar. Todo mundo que já vota, que já está, né, com seu título, né, regularizado, pode votar também nessas eleições. É importante a presença da população nas urnas nesse final de semana para que a gente tenha candidatos que vão realmente garantir os direitos da criança e do adolescente. Esse é o principal papel do Conselho Tutelar, trabalhar em conjunto com a rede garantindo os direitos da criança e do adolescente.